passou aqui e não gravou essa merda. Não sei o que está acontecendo aqui. Não gravou essa porcaria. Nossa, agora gravou. Lobisomem passou aqui, ó. Nesse cara de saião, não. Passou. O vizinho passou aqui, ó, correndo. E não gravou, não. É, porque a câmera tava com problema. Tava trampada, então, assim. Eu não tava olhando o visão. A vista dele, assim. Agora.